Boa tarde, pessoal. Sou Eduardo Garcia. Estamos aqui na Sepultura da Mariazinha, em Santa Maria. É uma santa popular e bem milagrosa, né? Conta aí. É, Maria Zaira Córdova Pena era uma jovem, ela nasceu em 1933, 43, 43, exatamente, é. E uma jovem, toda da jovem da época dela, com um namorado e tudo. Porém, uma fatalidade aconteceu. Ao sair do banho, sair do banheiro, ela descuidadamente bateu com a perna, com a coxa, numa cadeira. E aquilo foi. Não sabe o que aconteceu, foi necrosando e A medicina da época não tinha toda a a evolução medicina para saber, né? Ela não, tinha 16 anos na é, com época. 16 anos. E aquilo começou a piorar, ela já começou a ter dificuldade de andar e foi passou por uma ferida. E aquela ferida começou a se alastrar, fez exames, vários médicos da época, radiografias, não se descobriu o que que era. E o que ela colocou em prostração em camas, aí ela terminou com o namoro, porque não queria prender o rapaz na situação dela. Ele fez promessas para a cura dela, ela melhorou, ele fez promessas, inclusive aqui em Santa Maria, onde tem a capela de Santo Antão, no município da Catarrita. Ele fez as promessas para a cura dela, não está pegando Tá. A promessa para a cura dela, ela melhorou, mas aquilo continuou com o tempo, voltou novamente. E em 1953 ela veio aquela ferida começou com um mau cheiro, aquilo já não exalava por toda a casa, um cheiro muito forte, um cheiro característico de uma machucadura assim, né? E aquele mau cheiro, quando foi no dia em 1950, a data que quer ver? Dia 11 de outubro de 1953, aquele mau cheiro transformou-se num perfume de rosas por toda a casa. A família estranhou, foram no quarto. Ela havia falecido. Quer dizer, ela era muito devota de Nossa Senhora, ela fazia novenas para Nossa Senhora, tanto que o bom senhor Frederico de Doné, na época monsenhor, depois foi sagrado bispo, eu não sei como é que fala, ela como filha de Maria, consagrou ela como filha de Maria. E a partir disso aí, do falecimento dela, as pessoas começaram muitas orações, ela nasceu em Camobi, inclusive hoje tem uma ermita lá dela, lá em Camobi, e as pessoas, orações e velas e pedidos, ela passou a operar milagres, e hoje é uma santa popular, como vocês podem ver aqui, né? Muitas e muitas placas de Mostrar a agradecimento. foto dela. A foto dela e muitas placas de agradecimento de curas que ela conseguiu. Graças alcançadas. Aí as pessoas botam: agradeço a graça alcançada, é assim, bota o nome. Para não botar o nome numa tumba, a pessoa bota só as iniciais, né? O pai também teve uma época antigamente, fez também uma promessa que botou, né? Só que de tanto tempo eles vão tirando as placas para caber mais novas, né? Porque é muita gente. Todo dia tem gente, alguém que vem botar. Acredito que hoje deve ter sido alguém que vem botar flor, tem flor bem nova aqui, né? Teve gente que bota placa. Então hoje nós vamos fazer um spirit box aqui, né? Não, como a gente volta dizendo, não, vamos fazer porque ela vai falar com nós. Não, nós vamos fazer e vamos ver Alguém vai o responder. que tem de resposta. Cansa aí, spirit box. Com licença, nós vamos fazer aqui e vamos ver o que tem de resposta. Boa noite, boa tarde. Boa tarde. Estou acostumado a gravar de noite. Boa tarde. Sou o Eduardo Garcia, estou com o seu Luiz, com a Camila, com o Rian, com a Dona Vera. Nós viemos saber se você tem alguma comunicação, o que dizer, né? Se alguém que está aqui poderia falar também. Boa tarde. Oi, chamo Jair.
gente ouviu Maria. Meu nome é Maria. Você gostaria de falar alguma coisa? Pode falar. Pode falar. Você é a Maria? Mariazinha? Viemos agradecer também em nome de várias pessoas que você ajudou. Que você ajudou e ajuda. Muito obrigado. Quer falar? Deram recado para alguém? Maria. Então você é a Mariazinha. Muito obrigado pela comunicação. Fique com Deus. Fica com Deus. Aí, pessoal, muito obrigado pela gravação. Olha, eu vi, deu pra ouvir no mínimo umas 3 vezes ela dizer São Maria. Uma ela falou sou Maria e outra Maria, né? A mãe. Você não tem nada a dizer? É? É, eu acho que ali ela falou uma coisa assim. Você não tem nada a dizer. Aí. A mãe é a primeira vez que vem no vídeo com nós. É, eu ouvi. Não, ontem a gente foi lá na boate que só passamos à frente e todo mundo viu, sentiu o cheiro, mas isso aí vai estar no vídeo. Nós vamos lá na boate Kiss hoje à noite e vamos gravar lá. E vamos ver, eles querem dar algum recado. Isso prova que, como já ouvimos dizer, pessoas dizendo que teve canais que foram lá e disseram que todos já foram encaminhados, que estão tudo no mar, de rosa, em Aparã. Então, nós vamos lá e vamos saber disso, né, pai? É, vamos lá saber se não tem como não estar todos encaminhados. Inclusive, eu digo, volto a frisar, não nos permitiram gravar lá dentro, nós vamos gravar ali fora novamente, mas vamos obter resposta. E no momento que desmancharem o Bote 15, fizerem o memorial, tiver uma praça ali, nós vamos continuar obtendo resposta. Porque eles vão estar. Como o acidente do avião da TAM lá em São Paulo, eles ainda respondem, tem um memorial, é um lugar bem bonito, uma praça arborejada, banco, tudo, e ainda tem respostas, porque eu fui lá e tive resposta. Então, pessoal, esse aqui foi mais um vídeo. Maria, ela falou, acredito que, como eu digo, acredito que nosso trabalho é muito sério, porque aqui ela falou o nome, então acredito que se o espírito entra em contato contigo com perguntas que tu faz, acredito que o teu trabalho é sério, acredito que o nosso trabalho é sério. Como agora, aqui na Mariazinha falou, e lá na Boate Kiss parece que eles queriam nos mostrar, querem um recado, querem dar um recado. Então, ontem à noite nós passamos lá, saiu um cheiro de fumaça, a mãe, o Rian, nós todos sentimos, mas foi repentino, olha, não durou 3 segundos, veio aquele cheiro assim, nós, cheiro de queimado, e já foi. E aí nós paramos na frente, eu tirei foto, a gente filmou, foi algo. Então nós vamos lá e vamos saber. Então,
Vamos fazer uma oração agora. Vamos fazer uma oração, então. Vamos... Está encaminhada, a gente sabe que a Mariazinha está encaminhada, mas a oração sempre. Mas é bom. Saiu aqui, Maria, pode ser que foi ela que respondeu, até por ela ser de luz, ela já talvez seja uma mentora, uma amparadora, ela pode ser, e está aqui, né? Ou foi alguém que acredita muito nela, pode estar aqui também, falou que é a Mariazinha, talvez nos mostrando, ó, aqui é a Mariazinha, talvez, ou aqui é a Maria, porque falou, mas eu ouvi, eu sou Maria, acho que a Camila também ouviu aqui, estamos ouvindo, eu sou Maria. Então, pessoal, muito obrigado pelo vídeo. E que ela também nos ajude no nosso trabalho, a encaminhar quem a gente tenta encaminhar, não que nós vamos encaminhar alguém, não, nem nós, nem mentor nenhum tem força, ainda tem para encaminhar alguém. Um espírito que não quer ser encaminhado. Se o espírito não quiser ser encaminhado, ele não vai ser encaminhado. Mas que a Mariazinha também entre nessa corrente que a gente faz, para nos ajudar a encaminhar aqueles que estão perdidos. E isso serve para vocês também que tem algum caso na justiça, alguma opção trabalhista, saúde, que peça para a Mariazinha e ofereça aqui a Santa Maria. Se vocês têm um pedido, ó, se eu me curar, eu vou lá na Mariazinha, eu vou botar uma placa, vou acender uma vela, tá aqui, ó. Ela é milagrosa, olha quanto de placa, por mais que as pessoas não acreditem, tem pessoas que podem dizer, ah, eu não acredito nessas, né? Não ia ter tanta gente mentindo e inventando coisa, né? Mas está na crença de cada um. Como dizem, a Santa Popular não é reconhecida pela igreja, porque a igreja é muito difícil canonizar alguém. Canonizar alguém, com todo respeito, a não ser, né? Morre lá com o Papa, dali 6 meses já é santo. Essa aqui, quantos anos está fazendo? Ela faleceu dia 11 de outubro de 53, mais de 50 anos passou. E ela não foi, mas não importa, isso aí é só um título, né? No mundo espiritual a gente sabe o que ela faz e o que fez para tantas pessoas. E tá aí, pessoal, quem quiser pode pedir para Mariazinha Pena. Mariazinha Pena, e promete, se eu tiver minha graça alcançada, eu vou lá em Santa Maria, vem aqui, né? E uma placa, um buquê de flor, uma vela. E dá um toquezinho lá no canal, pessoal. Vi no canal SOS Espíritos lá, o seu Luiz, lá, o Eduardo, a Camila. E pedi e tive uma graça alcançada. Pode botar nos comentários lá, se vocês, ou quem já teve uma graça alcançada e conhece essa história, pode deixar aí nos comentários aí, olha, já fui, já pedi, já aconteceu. Nós vamos gostar. Comentem bastante no vídeo aí, pessoal. Então tá, pai, vamos lá. Valeu, pessoal. Aí, Camila. Obrigada. Falou, pessoal. A luz para quem quer luz. Fique com Deus. Deixa o like no vídeo, pessoal. Ajuda muito.